This is Sparta! Round one. Fight! Cabeçada! Bate forte! O gancho! Errou! Bate forte! Se agarra! Esse cruzado de direitas ainda fica em pé. Outro upper de direita aqui. This is Sparta! Round 2. Fight! Que Boribilder! Bate forte, parte com tudo. Que Boribilder! Bate forte. Round 1. Fight! Tentou o gancho! Parou na guarda! Que Boribilder! Cruz de direita. Upper de esquerda, cruz de direita. Upper de esquerda, cruz de direita. Prepara com a esquerda. Upper de esquerda, cruz de direita, cruzado de esquerda. O gigante caiu. You're annoying faster. Round 2. Fight. Que Boribilder! Surprise, motherfucker. Que Boribilder! Surprise, motherfucker! Now! Toma! Final round! Fight! Porra! Prepara com a esquerda! Solta a direita! Direita e esquerda em cruzado. Outro cruzado agora de direita. Bate forte. Se agarra desesperado, é. Boribilder! Parte com tudo, direita e esquerda em cruzado. Outro cruzado agora de direita. Tenta definir a luta. Uma saraivada de golpes. Outro knockout!
Não, sensacional! Galera, o vídeo vai chegar no fim. Se gostou, deixa um like, compartilha. É mesmo, é? É, tá bom.